Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui novamente com o Primal Carnage Extension. E bom, estamos aqui já no time dos dinossauros, vamos caçar os humanos aí, a gente estava batalhando agora há pouco com um. Tá lá um espinossauro tentando abater ali um humano, opa, o humano viu a gente aqui. Vou tentar pegar ele aqui de boa, passar por baixo aqui, ó, oh, foi levado. Tchau, mano. Vamos comer aqui pra recuperar um pouquinho mais da vida, porque, né, acabaram de atirar na gente. Acho que dá pra ir... Acho que dá pra ir pra cá, eu acho. Por aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. E aí, Acro? Lá tá o humano, ó. Perfeito. Vamos pegar um embalo aqui pra poder dar dano. Cadê? Ah, ele subiu. É difícil jogar com carne aqui, porque tem muito lugar pros humanos subirem. Assim a gente não alcança eles. Ali ó, perfeito. Aí! Toma essa, humanos! Toma, eliminei uma. Vamos ir pra cá e recuperar agora. A gente tá com pouca vida. Aí ó, perfeito. A gente tá indo bem. Conseguimos eliminar um. Olha o espino comendo o cara. Deixa eu ver. Vamos voltar aqui agora, peraí. Opa, um tiro passou por nós aqui, ó. Mas foi pra lá. Aqui, ó. Aqui tem... O cara não viu, o cara não viu, o cara não... Toma. Toma. Não. Vamos tentar morder. Ai, ai, ah, ah, ah. Morde, morde ele. Caraca, ele tá desviando muito. Ele tá desviando... Ele tá jogando bem, galera. Aí, ó. Eliminamos ele. Ali, ali. Toma. Foi comido. Ali, ali tem outro. Vamos lá. O bom é que, tipo, tem os piteiros, então eles dão aquela visão geral, né? Pra gente poder enxergar os humanos. Coitado, esse cara tá muito morto. Beleza, vamos por aqui. Ali, ó. Perfeito. Sobe aqui. Vai pra direita. Esquerda. Opa, já pegaram. Foi direita, né? Esquerda. Ali, ó. De frente, mano. Isso, vem do mano a mano. Não! Ah, eu já tava com pouca vida também. Vamos pegar outro dinossauro aqui, ó. Será que dá pra pegar um desses aqui? Não. Quer o piteiro? Também não dá pra pegar o piteiro. Vamos pegar então, né? Um Nova Raptor. Vamos lá. Vamos lá de novo. Só procurar um humano pra gente abater aqui, ó. Aqui é o Raptor Violento agora. Usando altas estratégias aqui pra poder abater os players ali, ó. Quer ver? Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Aí, errei. Nossa! Baita estratégia, né, galera? Baita estratégia. O cara foi eliminado facilmente ali. Coitado. E ó. Não, errei. Ah. Vamos comer, vamos comer. Come, come, recupera. Ah, a gente tá pegando fogo, acho que não dá. Espera. E agora dá. Pronto. Bora, bora, bora. Ali. Não. Não pegou? Caraca, não pegou. Pula, pula, pula. Aí, conseguimos se afastar dele. Vou voltar ali e recuperar. E aí, galera, tá difícil pegar aquele carinha ali. Aí. Aí, ó. Ah! Ai, não deu! Nossa, não deu. Vou recuperar, calma, calma. Aí tá errando muito, galera, sério. Por aqui, ó. Eu podia recuperar a vida, mas eu acho que eu não vou. Tentar caçar. Caraca, olha. Olha esse. Caraca, olha esse T-Rex. Sinistro. Vamos lá, vamos lá, vamos por ali. Ali, ó. Tô vendo o mano. Acho que vai dar pra pegar ele. Tá, vamos na manha, vamos na manha. Não tá vendo nada. Ali, ó. Aí, ó, pegamos. Aí, ó. Ai, ai. Acabou esse também no meio da hora. Toma. Não. Aí. Caraca. Calma. Ai. Ah. Não, tem que pegar ele. Esse aqui. Aí, consegui eliminar. Corre, corre, corre. Agora corre. Só corre agora. Consegui escapar.
Consegui escapar dele. Aê! Muito bom. Olha o espinão sinistro vindo. Vamos comer, vamos comer. Recupera bastante, recupera bastante. Aí, ó. Tem uns raptores ali em cima, só de tocar ele, ó, observando. Vem de boas. Vamos lá. Deixa eu ver pra. Ali, ó. Tem um mano parado ali. Ah, já foi eliminado. Ok, deixa eu ver. Onde a gente pode ir? Os humanos estão sendo praticamente. Ei! Eliminadaços, né, galera? Não tá sobrando nada. Opa, tá sinistro, vamos gritar também. Vamos lá. Qual é o buff que o Raptor dá aí, pessoal? Por favor, deixe nos comentários quem souber. Eu acho que é defesa, né? Ou é speed, velocidade de ataque. Não sei. Ali, ó, tem um mano, bem de boa ali, ó. O cara nem viu a gente, o cara nem viu a gente. Aí, ó, já era, amigo. Não tem the help me. Não tem essa. Eliminada. Ali tem outro mano. Caraca, esse raptor nosso agora tá sinistraço. Já eliminou dois, ali, ó. Ali, ó, ali, ó, ali, ó. Ali, ó, ali, ó, ali, ó. Ai, caraca. Ah, não, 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 não. Ai, obrigado, Acro. O Acro ficou na frente e tancou o tiro que o cara ia dar. Aí, recupera, recupera. Deixa eu ver. Onde é que ele tá? Ele tá ali, ó. Peguei. Já era, amigo. Caraca, muito bom. Ele tá jogando muito, galera. Sério, tá jogando muito. Opa, tem mais alguma coisa por aqui? Ali, ó. Caraca, ele tá com o Raptor já faz um tempão, galera. Sério, ali, ó. Aí, já era. Outro que a gente já era, galera. Eita, me deitando todo mundo. Raptor sinistro. Vamos ver. Oh, ali atrás? Não. Galera, todo mundo lá em cima. Tô vendo tiro pra cá, então bora lá. Vamos caçar, vamos caçar. Vamos caçar. Ali tem um mano, lá. Ele viu a gente. Ih, não, vai ser pego. Foi pego. Ah, deixa pra gente pegar. Eu quero mais carne humana pra mim. Aqui. Acabei de tocar. Provavelmente vai nascer aqui um humano, daí a gente, ó, já vai pra cima. Cadê? Pra cá? Não. Nossa, o cara tava perseguindo. Ah, não, agora ele vai ver. Pronto, peguei um piteirinho. Peguei um piteirinho aqui, ó. E aliás, ali está a nossa presa. Não! Stay with me. O que ele vai fazer? Oh! O cara foi levado. Ele ficou recarregando na nossa frente e foi levado embora, né? Ah, essa foi boa. Ali, ó. Ah, quase peguei. Dei um rasante e quase acertei o cara. Aí, ó. Não! Vamos vazar, vamos vazar. Calma. Aí, ó. Aí, ó. Toma! Eliminei! Caraca, viu? É paciência, galera. Paciência, essa é a arte. Arte da guerra, a paciência. De boa ali, só observando, só esperando. E aí, dá o bote final, né? Pro ataque. Tem que ser assim, galera. Tem que ser assim. Paciência. Não precisa ir afobado pra cima. Bonito aquele piteiro branco ali, né? Descer. Aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Esse cara nem viu, ó. Nem sabe o que aconteceu, ó. Nem sabe o que aconteceu. Nossa! O que aconteceu é que ele me eliminou. Ai, ai. Opa, agora temos esse. Aí, perfeito esse piteiro agora. Dá pra capturar humanos. Vou usar aqui meu F pra dar localização. Localizações dadas. Ali, ó. Ah, eu ia pegar esse. Ah, o cara roubou de nós. Ladrão, ladrãozinho. E aquele branco, né? Bonito. Ali, ó. Ali, ó.
Ai, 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 ai. Ah! Peguei! Peguei! Não! Ah! Salvaram ele, galera! Salvaram ele! Aí, peguei! Não peguei! Como que eu não peguei? Toma! Aí, agora sim! Toma! Já era! Eliminado! Caraca, muito bom! Eu tinha dificuldade em fazer isso antes, agora tô mais profissional, galera. Obrigado pelas dicas aí, todo mundo. A gente tá indo muito bem, galera. Ih, estamos jogando demais aqui. Demais. Vamos lá, deixa eu ver. Dar a volta aqui. Lembrando que a gente tá no deathmatch sinistro, não tem tempo nem nada. É só matança. Nossa, ali, ó. Aí, ó. Peguei? Não, não peguei. Na cautela, vamos esconder no matinho aqui, ó. Se camuflar. Recuperar um pouco da estamina. Ali, ó. Esperar ele passar aqui, ó. Ah, não, não tem subida aqui pra ele. Tadinho. Tadinho pra nós. Opa, que isso? Ah, não, não. Nossa, só passou perto. Ah, vou até pegar agora, meu amigo. O cara tá zoando a gente? Vamos zoar ele, então. Por aqui. Ó, já foi pego. Ali, ó, vamos pegar, vamos pegar. Aqui. Não pegou? Caraca. Aí, ó, por dentro aqui, ó. Ah, então vamos assim mesmo. Vamos no mana. Vamos assim, ó, violento, violento. Incrível violento agora. Ele tá indo ainda. Não. Ah, não. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, espero que vocês tenham gostado. Até mais e tchau, fui!